porque você é tão bom quanto o seu último copy. Então, não, você não vai viver do passado, né? Sim. Pô, você acabou de fazer um copy que deu muito certo, mas ele dura até o momento que ele acaba. O próximo copy é outro desafio, é outro jogo, é Sim. outra parada.